KNN Idiomas, a escola que mais cresce no Brasil, onde você vai aprender inglês e espanhol com muita facilidade. Aqui você vai aprender a falar, escrever, ler e ouvir no menor tempo. E só aqui você facilita o que está difícil e agiliza o que está fácil. Criançada, pode vir aqui, os jovens, os adultos. E ó, tem preços promocionais no mês de junho. Ah, você está com desculpa que não tem, é longe a escola. Tem van que vai até no seu bairro e te busca para fazer inglês aqui. E mais, hein? Tem colônia de férias em julho, Flávio. Isso mesmo, Maria. Dia 18 e 19 de julho nós teremos a colônia de férias. Procure a recepção aqui da escola, faça a sua inscrição e venha conferir. Bolívia 244, telefone 3622-6290. KNN Idiomas, a escola que mais cresce no Brasil. Corre!